Vamos entrar! Meu nome é Bárbara Vale, Fui aprovada em primeiro lugar no concurso do Tribunal de Justiça do Estado do Pará para o cargo de analista judiciário. Eu sou mineira e meus pais sempre trabalharam em empresas privadas, nunca nada relacionado a atividades públicas ou concurso, e eu nunca vislumbrei muito essa possibilidade assim, durante o meu crescimento. E a primeira vez assim que eu me interessei ou que eu ouvi falar em concursos foi quando surgiu o concurso para a Usina Hidrelétrica de Tucuruí. Eu fiz esse concurso, fui aprovada e me prendeu nesse cargo e na, na rotina dessa vida por muitos anos. Me agradava muito o trabalho, o serviço, mas vieram surgindo algumas preocupações baseadas nessa questão dessa mudança de cenário, de, de talvez uma privatização, alguma coisa nesse sentido. Ver isso um pouco em xeque, para mim, era uma coisa muito grave. Então, essa é a Usina Hidrelétrica de Tucuruí. Um lugar que traz muito orgulho a todos nós daqui e onde eu trabalhei nos últimos 14 anos. Então, aliada ao meu interesse pelo direito, à faculdade de direito que eu tinha começado a cursar, eu comecei a me interessar pela questão de concursos, né? E chegando no último ano da faculdade, eu resolvi então é, é, me lançar nesse primeiro desafio, que seria o concurso da ABIN, que tinha lançado a edital. Como eu era formada em pedagogia também, analisando o edital, eu vi que seria um bom diferencial optar por fazer um cargo relacionado à área pedagógica e não ao direito. E eu tenho quatro filhos atualmente. Na época, eu estava grávida do meu quarto filho. Então, a primeira coisa que eu pensei quando eu ia começar a estudar é: eu preciso arrumar uma forma. Procurando essa forma, eu conheci o Gram e fiz a assinatura ilimitada. Mas um período breve antes disso, eu comecei a tentar estudar sozinha. Mas o que eu percebi? Que para fazer aquilo tudo sozinha ia me demandar um tempo muito grande. E com assinatura ilimitada, não. Mesmo ainda na faculdade, mesmo com né, as questões de bebê chegando, os outros pequenos, eu consegui um resultado muito bom na BIM. Eu fui aprovada no concurso, fiquei com uma classificação excelente. E pouco tempo depois também abriu o concurso da Câmara Legislativa do Distrito Federal. Então, da mesma forma, com o bebê pequeno, com os outros filhos todos pequenos, com todas as dificuldades, né? Eu fui continuando e era fone de ouvido para cá e amamentava lendo. E consegui também uma posição excelente no, no concurso da CLDF, consegui também ser aprovada. Isso tudo aconteceu em 2018, então foi um ano bem movimentado de estudo. Em 2019 eu tinha acabado de formar, tinha pegado a minha carteirinha da ordem e comecei a, a trabalhar como advogada também, além de trabalhar na usina. Então 2019 foi um ano assim que eu não estudei para concurso praticamente. No final do ano de 2019, em outubro mais ou menos, sai o edital do Tribunal de Justiça do Estado do Pará. Aí, de novo, volto com o repetido. <laughs> fui lá, site do Gram, já sei o caminho da, da aprovação, né, digamos assim. E assim eu fui ficando viciada no Gram. Era aula para onde eu fosse, né? Então, assim, o Gram ajuda muito nisso, porque ele é, disponibiliza múltiplas formas de você aprender. Você tem os PDFs, tem as videoaulas, tem os, as áudioaulas, tem os exercícios dos aplicativos. Pro supermercado, eu vou com fone de ouvido, vou ouvindo, eu vou levar as crianças na escola, eu saio nas, na rua para brincar com, os, com as crianças enquanto eles andam de bicicleta, eu vou andando junto e vou ouvindo minha videoaula. Eu vou amamentar, né, quando o bebê era pequeno, ia amamentar, ficava assistindo uma videoaula ali, ou na televisão, ou no próprio tablet. Quando tá é, doente, eu que levo pro hospital, eu que fico internada junto. E tudo isso aconteceu durante os concursos que eu participei. Teve um momento específico que eu, a minha filha, Passou por um momento muito preocupante, uma crise de depressão muito grave. Chegou a ser internada, eu fiquei com ela internada no hospital e eu podia ou me desesperar ou confiar em Deus, orar e continuar estudando, porque aquilo pava minha mente, aquilo me levava para frente. Na véspera eu ainda tive a felicidade de participar do Grandicas em Belém. Olha o que eu achei aqui, a minha apostila de revisão do Grandicas. Grandicas da sorte. Além de ter sido um momento delicioso de descontração, foi só sucesso. Assinatura aqui, ó. Todos os meus professores favoritos: Aragonê, Rebeca, Gustavo Scafanilli e do Gabriel Grangeiro. E nunca se esqueça, você é imparável foi uma prova que eu acho que foi a primeira prova de concurso que eu fui fazer nervosa, mas eu acho que esse momento do Grandicas me ajudou a ir para a prova mais contraída, mais leve, que me rendeu um resultado muito bom. Então foi muito emocionante e foi um momento muito feliz. Não só eu tinha conseguido a aprovação num concurso público que é uma coisa já muito uh, desejada, uma coisa fenomenal, mas uma aprovação que me manteria na minha cidade. Que eu poderia continuar aqui criando meus filhos, sendo feliz e dando um pouquinho de volta também, né? Através do meu trabalho, da nova posição que eu poderia assumir com esse concurso. E logo depois veio o, o convite do Gran Cursos Online para eu ir até Brasília e conhecer os estúdios e participar de uma mesa redonda com o professor Aragonê, com outros aprovados, de uma entrevista. E foi um momento, assim, muito especial. Eu pude, é, assim, ter um momento específico mesmo para sentir a alegria da aprovação, porque eu estava ali com as pessoas que tinham me ajudado a ser aprovada e eles comemorando junto comigo a minha vitória. Eu passei para trabalhar aqui no Fórum da Comarca de Tucuruí. Só havia uma vaga para o meu cargo. Com a ajuda do Gran, eu consegui. A aprovação, ela te traz uma coisa maravilhosa, que é a estabilidade. Tendo essa estabilidade, você tem tranquilidade. Para trabalhar, para continuar evoluindo, para continuar crescendo, para criar sua família. E para mim especificamente, às vezes as pessoas falam muito em fazer concurso para mudar. E eu tinha uma vontade muito grande de não ter que mudar para mudar de vida. Eu amo muito a cidade onde eu moro e, na verdade, a minha aprovação teve para mim o gostinho de poder ficar. Então acho que é isso. Você partir de onde você está, usando o que você tem e tudo que você pode. Eu consegui alcançar e acho que é possível. Meu nome é Bárbara Vale e fui aprovada em primeiro lugar para o concurso de analista judiciário do Tribunal de Justiça do Estado do Pará. Eu sou o Grã, e todo mundo pode. O que você tem, você é a Justiça do Estado do todo mundo. Todo mundo. Olá pessoal, hoje que é uma segundona, né? Segundona, dia de julgamento da Boate Kiss e eu pensei o que, que eu vou falar para esses meus alunos que vai ser útil, que vai aprender eles do começo ao fim né? nessa segunda noite, segunda chuvosa aqui em Brasília. Então, gente, vamos falar de Tribunal do Júri, né? É um dos temas que mais é cobrado em prova de defensoria pública, então a gente não tá aqui só fazendo fofoca, mas a gente vai comentar um pouquinho também sobre o caso da Boate Kiss. E a gente vai então tentar dar uma abordagem mais global sobre o Tribunal do Júri, tentar condensar aqui nesses 50 minutos as informações que são mais importantes para você entender um pouquinho melhor como é que funciona todo esse rito do começo ao fim, tá bom, pessoal? Quem não me conhece ainda, meu nome é Mayara Tachi, eu sou defensora pública do Distrito Federal e professora de processo penal aqui no GRAM. Vou deixar minhas redes sociais aqui pra, com vocês, arroba arroba asdefensoras. E agora eu também estou com um podcast de Tribunal do Júri que chama Plenitude, o podcast do Tribunal do Júri em que eu comento então vários aspectos de Tribunal do Júri com alguns colegas, defensores públicos e advogados. Então se você quer saber um pouco mais de Tribunal do Júri, quer aprofundar, né? a hora é agora. Então vamos lá. Artigo que o quinto da Constituição é quem prevê a instituição do Tribunal do Júri. Então, é reconhecida a instituição do Júri com a organização que lidera a lei, assegurados a plenitude de defesa, o sigilo das votações, a soberania dos veredictos e a competência para o julgamento dos delitos contra a vida. Só atenção, tá? Essa competência aqui, ela é uma competência mínima. Nada impede. Que a lei traga mais crimes para serem julgados pelo tribunal do júri ou que a lei defina outros crimes que não aqueles que existem hoje como dolosos contra a vida. Então, a competência mínima, ao menos os dolosos contra a vida, serão julgados pelo tribunal do júri. A gente já tem uma exceção infraconstitucional que são as regras de conexão e continência. Então, se eu tenho um crime conexo, mesmo que ele não seja um doloso contra a vida, ele vai ser julgado ali perante o tribunal do júri. Soberania dos veredictos, pessoal, é uma garantia, e lembrando aqui que se eu estou no artigo 5, eu estou falando de direito né, individual, estou falando do direito dos acusados, né? é uma garantia de que o julgamento do jurado, o julgamento do povo, ele é soberano. Ele não será modificado por nenhum tribunal ou nenhum juiz togado. O máximo que pode acontecer é o tribunal anular e devolver para que um novo julgamento seja realizado. A gente vai falar sobre isso mais na frente, lá no finalzinho, quando formos falar das hipóteses de apelação. Ah, professor, e a revisão criminal? Vamos falar também, tá bom, pessoal? Sigilo das votações é a garantia, então, né, de que ninguém sabe como cada jurado vota. Então, é um remanescente do sistema da íntima convicção. De julgamentos. Estou com um pouquinho de alergia, pessoal, então não repara, tá? Então, o sistema da íntima convicção. O que, que significa isso? A gente sabe que a Constituição Federal obriga todos os magistrados a motivar os seus julgamentos. Então, sempre quando a gente tiver uma decisão judicial, ela necessariamente será motivada. Por quê, pessoal? Princípio democrático, né? Eu quero poder me insurgir dessa decisão, eu preciso saber os fundamentos, então. Como é que eu vou contestar uma decisão que eu não sei qual foi o motivo dela? Então, o único remanescente da íntima convicção é aqui no nosso tribunal do júri. O jurado ele vota por cédulas, então ele vota sim ou não e ele não motiva as suas decisões, ok? E por fim, pessoal, essa que tem aqui gerado né, grandes debates, a tal da plenitude de defesa, que se diz que é maior que a ampla defesa. Isso significa o que pessoal significa que eu posso usar todo tipo de argumento em favor do acusado, inclusive argumentos de ordem meta jurídica argumentos filosóficos religiosos, posso usar também. Né, a jurisprudência, inclusive, reconhece essa possibilidade de argumentos não jurídicos no tribunal do júri, tá bom? Então, a plenitude de defesa garante que eu possa, além de me valer né, dos direitos jurídicos, né, da, da, dos fundamentos jurídicos para a defesa do acusado, eu posso me valer para outros também. E aí tem tido uma grande discussão na né, legítima defesa da honra, vamos falar aqui hoje. Aí tem discussão sobre essa nova lei, né, que Lei Mariana Ferrer, que incluiu o artigo 474A. Vamos falar hoje também se é ou não algo que prejudica a plenitude de defesa. Vamos lá. É, Carla, a, reunião, a revisão hoje vai ser só sobre o Tribunal do Júri, tá bom? Então, eu escolhi esse tema. Porque dentre os temas que mais caem, a gente tem provas, a gente tem prisões, tribunal do júri e eu gosto muito também de Lei 9099. Então, tem alguns posicionamentos mais recentes do STF, do STJ sobre júri, que eu achei que seria interessante então a gente focar nesse conhecimento. A minha ideia que é que vocês consigam se sentir preparados se cair alguma questão desse assunto na prova de vocês. Então, a gente tem os fundamentos do júri que estão lá na Constituição Federal e a gente sabe que o júri ele tem um procedimento diferenciado. A gente, chama, a gente chama esse procedimento de bifásico, né? Fase 1 e fase 2. A primeira fase, pessoal, é a fase do sumário da culpa, que pela lei tem um prazo de 90 dias para ser concluída. A professora, não concluiu em 90 dias. O que, que acontece? O é absolvido? Não, não há prejuízo, esses prazos são considerados prazos impróprios. Porém, se o réu, por exemplo, estiver respondendo preso, é um fundamento para que você alegue um eventual excesso de prazo na cautelar. Certo, pessoal? Mas esse prazo aqui, caso extrapolado, não tem nenhuma consequência direta. E a segunda fase é o juízo da causa. Então eu não vou entrar em muitos detalhes sobre cada uma dessas fases, mas a primeira fase, o sumário da culpa, é muito parecida com a instrução criminal para os crimes comuns. Então a gente vai ter lá a oitiva da vítima, vamos ter testemunhas, vamos ter a careação, pode ouvir um perito, vai ter um interrogatório. Então a gente vai ter uma instrução muito parecida. No sumário da culpa a gente também tem essa mesma esse mesmo formato de instrução, né? Aquilo que a gente começa conhece como audiência de instrução e julgamento, aqui vai acontecer na etapa do sumário da culpa. Só que essa primeira etapa a gente diz que ela é um juízo de admissibilidade é uma etapa pré-juízo da causa, né? E aí a competência constitucional do Tribunal do Júri, ela tá, ó, aqui. Então, quando a Constituição Federal falou em Tribunal do Júri, ela queria falar a sessão plenária. Tá? Tudo o resto é ato preparatório para essa sessão plenária. Então, a gente tem aqui um procedimento inicial, que é uma admissibilidade eu vou verificar se eu tenho elementos robustos ali que apontam para uma possível responsabilidade do acusado por um crime doloso contra a vida, e só se eu conseguir produzir esses, esses elementos nessa primeira fase é que eu tenho a segunda fase. Se eu não conseguir, eu vou ter ou outro procedimento, porque eu percebi que o dólar era outro, ou eu vou ter efetivamente então uma impronúncia, uma absolvição. E aí, atenção, tá pessoal, a jurisprudência entende que eu só posso é, entender pela ausência. Do dolo homicida, a ausência do animus necandi nessa fase, se eu não tiver dúvidas. Então, se eu tiver dúvida se a vontade era de matar ou de lesionar, encaminha pro júri e é o jurado que vai decidir. Se eu tiver dúvida se é dolo ou se é culpa, né? Então, o caso da boatequice era homicídio doloso, dolo eventual, ou a gente está diante de uma situação de um homicídio culposo. Bom, Se há dúvidas, a gente então encaminha para o jurado para que ele decida se houve então uma intenção de matar ou se houve aí. Uma assunção dos resultados, né, dos riscos do resultado, ou se houve uma imprudência, negligência ou uma imperícia. E eu já adianto para vocês que eu acho que o caso da Boate Kiss, ele está aqui nessa segunda hipótese. É né? um homicídio culposo, que houve então uma situação de negligência ou talvez de imprudência, a depender do réu que a gente está trabalhando. Vou fazer depois uma live falando sobre isso. E aí, se a gente conseguir ultrapassar essa etapa, a gente vem aqui então para o juízo da causa. Então, quando eu termino o sumário da culpa, essa decisão aqui então é o final do sumário da culpa. Eu termino o sumário da culpa, eu tenho quatro possibilidades aqui, então, que eu falei para vocês. Essa aqui é a única opção que vai levar o processo pro juízo da causa, que é a segunda etapa do procedimento. Da casa não, da causa, né? A segunda é a impronúncia, é quando eu não consegui comprovar com segurança. Então, sabe o que a gente tem lá no processo criminal comum, que a gente chama de indubio pro réu? Não consegui provar, então eu vou absolver o acusado? Pois é, aqui não. Aqui se eu não conseguir comprovar nessa primeira fase, eu vou impronunciar o acusado. Aqui no Tribunal do júri, eu só absolvo o acusado aqui se eu tenho certeza que não foi ele. Então aqui a gente tem uma, uma interpretação diferente isso levou alguns doutrinadores a tratar de uma hipótese de indúbio pro societá em vez de indúbio pro réu. E a gente vai falar nos próximos slides. Mas isso é uma grande falácia eu vou explicar para vocês por quê. Tá bom? Se eu tenho prova de que o réu não foi o autor, aí a gente tem a absorção sumária. Então a, indúbio, a impronúncia está para o indúbio pro réu. Já a absorção sumária, ela demanda uma prova realmente de que o acusado não é o responsável criminal por aquele fato e eu tenho uma possibilidade que é a desclassificação quando eu percebo que o dolo não é contra a vida é outro dolo eu queria sei lá pode ser que eu possa estar desclassificando aqui para uma tentativa de latrocínio por exemplo né porque o meu dolo ele era um dolo patrimonial não era um dolo homicida Posso ter aqui então mais classificação para uma lesão corporal? Meu dólar era de lesionar, não era de matar. Então várias possibilidades podem surgir aqui, inclusive de crimes mais graves do que aquele então da denúncia, que é o crime de homicídio, certo pessoal? Então a gente tem essas quatro possibilidades, lembrando que a pronúncia é a única que inaugura a segunda fase. E aí surgiu então, quando eu falei para vocês, né, essa dicotomia: se eu não tenho provas do que eu aleguei eu acusação, eu impronuncio réu, eu não consegui comprovar minha acusação. Aqui eu impronuncio na justiça comum. Se eu tiver, por exemplo, um crime de roubo, se o Ministério Público igualmente não conseguiu comprovar, eu absolvo, né? Faz coisa julgada. Aqui não. Aqui eu tenho duas possibilidades: não conseguir comprovar, impronúncia; conseguir provar que ele não é culpado, aí eu tenho a absorção sumária. Diante dessa dicotomia, então se convencionou falar que é que se adota, ao invés do indúbio pro réu, o indúbio pro societá. ou seja, na dúvida, essa, essa dúvida se resolve para a sociedade, ou seja, em favor da acusação. Na dúvida, então, eu encaminharia o processo para o tribunal do júri. E é isso, foi reproduzido de forma indiscriminada e ainda tem uma gran, um grande apelo, ainda é predominante esse posicionamento, mas desde 2019 a gente começou a questionar isso. Né? O STF no informativo 935 Nesse precedente aqui, a RE 1067392, ele falou assim: que indúbio, o pró-societário, que nada, gente. Que bagunça é essa que vocês estão fazendo? Banalizou. Agora qualquer processo vai para júri. A gente chegou ao cúmulo do absurdo, pessoal, de o STJ entender que eu podia mandar a júri um processo com base nos elementos do inquérito e eu não precisava produzir nada no sumário da culpa. Esvaziou, né, gente? Para que eu tenho o sumário da culpa se eu não preciso fazer nada ali, se o inquérito já me basta? se eu posso validar esse inquérito e mandar o processo para os jurados que votam ali com a, de acordo com a íntima convicção. Aí o STF falou assim, não, pera lá, gente, vamos dar uma segurada, né, que tá meio, tá meio bagunçado. Vamos ver aqui que a gente tem que colocar estándares probatórios, né, eu sei que a pronúncia não é uma condenação, ela é uma decisão prévia à condenação, ela é um filtro, ela é uma decisão de admissibilidade. Então, por si, ela tem um grau menor do que uma condenação mas pessoal também não dá para mandar qualquer coisa o juiz ele tem um papel muito importante nessa primeira etapa ele é o fiscal ele é um filtro processual né ele vai decidir quais são as causas que são temerárias e quais não são e ele só vai mandar para o jurado que não motiva suas decisões aquelas causas com lastro probatório mínimo e esse lastro probatório mínimo logicamente tem que ser maior do que a justa causa do recebimento da denúncia. Então, nesse contexto, o STF entendeu que a gente precisa definir estándares probatórios e eles têm graus a partir do momento em que a gente vai avançando no processo. E esse estándar, ele não pode ser algo da cabeça do juiz, senão esse juiz está decidindo de acordo com a íntima convicção. Você concorda comigo? Ele tem que ser algo que possa ser controlado intersubjetivamente, ou seja, tem que ter uma certa... É, racionalidade, né? eu tenho que conseguir perceber a racionalidade daquela decisão, perceber aonde ela se ampara. Então, olha só as conclusões: eu tenho que ter limites ao livre convencimento do juiz, porque senão a gente descamba para íntima convicção e a gente não admite a não ser na decisão dos jurados. Eu tenho que ter estándares probatórios, que são níveis inteligíveis de conhecimento ou de certeza, então ainda colocaria aqui mais, né? Níveis racionais de convencimento e certeza. Um determinado critério para que autorize ou legitime o preferimento de uma decisão em determinado sentido. Então, só a partir de um determinado nível de suficiência probatória eu posso pronunciar. Se eu tiver menos que isso, meu amigo, sinto muito, fica no recebimento da denúncia e vamos em pronunciar. E aí, o Ministério Público trabalha para tentar produzir essa prova. Você não conseguiu. Então vamos ter responsabilidade. Eles entenderam também que para a pronúncia eu não exijo a certeza além da dúvida razoável. E aí eu já adianto para vocês que o STF tem entendido, e o STJ também, que esse é o standard utilizado para a condenação. Então para que eu condene alguém, eu tenho que ter certeza para além de toda dúvida razoável. Como que eu faço isso, meu Deus do céu? Pessoal, tá caindo standard probatório em prova de concurso e não é mais só prova de defensor, já caiu para defensor e está caindo para analista de tribunal. Então vocês têm que saber o que que é isso. Como é que eu sei, então, se eu alcancei o meu nível de suficiência probatória para condenação? Que eu já sei que o da pronúncia é um nível abaixo, um degrau abaixo. Mas para condenação eu tenho que ter certeza para além de toda a dúvida razoável. Como é que eu chego lá? Bom, a doutrina que trata de direito probatório entende que eu tenho que não só comprovar a hipótese acusatória, então o Ministério Público tem que conseguir, com eficácia, comprovar ali os elementos da tipicidade, ilicitude e culpabilidade. Mas além disso, eu tenho que conseguir refutar todas as hipóteses defensivas. Qualquer chance que o réu tiver de ser absolvido, se ela não for refutada, então eu tenho que absolver. É assim que eu digo que eu consegui comprovar para além de qualquer dúvida razoável, porque se eu fico com uma dúvida aqui e essa dúvida é razoável, eu não posso condenar no processo penal. Tá bom, a gente está falando de pronúncia, é isso também? Não, o STF falou que não. Condenação para além de toda dúvida razoável. Que é a gente considera que é cerca de 99% de certeza. Pronúncia, vamos botar uns 70%, 60% aqui. Não precisa mesmo grau, mas eu preciso ter mais do que os 30% da justa causa que eu utilizei para receber a denúncia. Então eu tenho degraus aqui de suficiência probatória. Então é certo que para a pronúncia eu não exijo a certeza para além da dúvida razoável diferentemente do que é necessário para a condenação. Contudo, a submissão de um acusado a julgamento pelo tribunal do júri pressupõe a existência de lastro probatório consistente no sentido da tese acusatória, ou seja, requer -se um estándar probatório um pouco inferior, então vamos colocar aqui 70%, mas ainda assim eu tenho que ter preponderância nas provas incriminatórias. Isso significa que eu tenho que ter mais provas contra o acusado do que provas a favor. E é importante, pessoal, que eu consiga controlar esses estándares de forma intersubjetiva, ou seja, eu tenho o juiz... E eu tenho que conseguir chegar a essa mesma conclusão quando eu chegar no TJ, né? Então, outros sujeitos do processo têm que conseguir de forma razoável chegar a essa mesma conclusão para que eu possa ter uma decisão de pronúncia, OK? Para que eu possa entender que eu alcancei o estándar probatório. Eu costumo bater bastante nesse ponto quando eu falo é, de Tribunal do Júri, às vezes eu até me estendo um pouco, porque eu acho que esse aqui é um dos pontos mais difíceis ultimamente que a gente tem de trabalhar para Tribunal do Júri, estándar probatório. E aí a gente vai ver ali também mais um ponto que é bem polêmico, que vai tratar sobre a questão da decisão manifestamente contrária à prova dos autos, que a gente teve um precedente do STJ também bastante complexo, que eu quero destrinchar com vocês, tá bom? Então vamos seguir aqui. Segundo o STF, então, diante de um estado de dúvida, em que há uma preponderância de provas no sentido da não participação dos acusados nas agressões e alguns elementos inclinatórios de força, menor força probatória. Impõe-se em pronúncia dos, dos imputados, e aí ele faz aqui, então, essa observação dessa função de filtro processual que a decisão de pronúncia ela é, né, pessoal? Então, se eu não tivesse que ter um filtro processual, por que eu já não começava o processo na segunda fase? né? Então ela tem uma, tem um, uma função muito importante que é garantir que um jurado leigo não vá julgar uma coisa de forma absurda, que ele vai ter, então, um amparo ali, né? De que o juiz já se debruçou sobre a questão e que está mandando uma causa com o um mínimo de razoabilidade para ele. Tá bom? Então, se eu tenho provas preponderantemente em favor do acusado, mesmo que eu tenha provas incriminatórias, ele vai ser, então, impronunciado. Avançando nesse sentido, pessoal, o STJ então voltou a entender que o artigo 155, ele vai se aplicar sim no procedimento do Tribunal do Júri. E aí eles concluem pela impossibilidade de admitir a pronúncia com base exclusivamente em elementos do inquérito policial. E aí, atenção, tá pessoal? Isso aqui foi uma mudança de posicionamento do STJ. O STJ parece que nunca tinha, os ministros nunca atuaram no tribunal do júri, não sabem nem como é que é, porque eles estavam admitindo que eu pegasse os elementos do inquérito, que serviram para justificar a justa causa, e mandasse para o júri sem produzir nada no processo penal. E aí parece que não sabe que não precisa obrigatoriamente instruir o feito no plenário, né? Pode ser que não tenha mais ninguém e eu não produza nenhuma prova judicializada. Então, é muito importante que pelo menos algum elemento judicializado tenha no processo, sob pena então né, do esvaziamento dessa primeira etapa, que é a etapa de pronúncia, ok? Se o legislador optou pelo procedimento escalonado, é porque essa primeira etapa é importante e é necessário então uma cognição judicial antecedente para evitar opa, eita para proteger o cidadão do arbítrio. E para evitar a sanha popular por vingança cega, desproporcional e injusta, pessoal, o processo penal não é lugar de vingança. Boa noite, Goiás, boa noite Ana Flávia, pessoal que está aí acompanhando Priscila, Natália, Carla Moura. Bom, espero que vocês estejam gostando aí desse conteúdo. Outro ponto importante agora é de 2021. Então, o STJ tem trazido alguns posicionamentos importantes sobre, sobre decisão né, no Tribunal do Júri. Olha só o que, é que eles concluíram aqui não é cabível a pronúncia fundada exclusivamente em testemunhos indiretos de ouvir dizer. Que que é o ouvir dizer, pessoal? O ouvir dizer, ele também é chamado de hearsay testemunho. Então, se isso estiver na tua prova, é interessante que você saiba, né, como como tratar dessa questão, tá, pessoal? Pode ser que venha com esse nome aqui que é do direito norte-americano, a gente não tem vedação do testemunho de ouvir dizer, mas a gente começou a entender agora, né, que eu não posso ter pronúncia com base no ouvir dizer. O que, que é isso, gente? É a pessoa que ouviu dizer, mas não sabe, por exemplo, nem declinar a fonte. O que, que é isso, gente? Vamos ao o dígito popular? Fofoca, né? Aconteceu um crime na rua, aí o pessoal começa, zu, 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 zu", né? Começa o zoom, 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 e volta na rua. Ah, eu acho que foi fulano. Eu ouvi falar que foi ciclano. Aí começa, né? Aí surge um nome lá. Aí cai na boca do povo. Aí, de repente, esse cara tá no tribunal do júri, preso e algemado, pronto para pegar 12 anos de cadeia? Não faz sentido, né, gente? Eu tenho que ter alguma coisa mais robusta. Então não posso ter a pronúncia com base exclusivamente em testemunha de ouvir dizer. É a testemunha que não apreendeu aquele fato com os seus próprios sentidos. Não ouviu dizer, e aí o STJ costuma fazer até uma distinção. né? Se ela ouviu dizer de alguém e ela aponta quem é essa pessoa, bacana, então eu posso chamar essa pessoa para ouvir. Né? Ela vai ter uma testemunha referida aqui. Agora, se ela ouviu dizer, e isso é muito comum, gente. Ah, se ouviu dizer de quem? Populares. Os pessoal lá na rua estavam falando. É muito comum. E isso acontecia de levar muita gente para julgamento no tribunal do júri com base nessa fofoquinha. Então já sabe, né, pessoal? É, praticou um crime, você vai lá e já dispara a fofoca na rua. Pega aquele seu desafeto, né? Tu vai lascar a pessoa que tu matou e tu não vai lascar o desafeto, porque tu vai botar na conta dele e vai começar a disparar a fofoca. Quando vê o cara tá lá no júri, nem conhecia a pessoa que morreu mas tá lá respondendo porque, né, o boato como eu solto ali. E se não arruma um motivo bacana, fala que mexeu com a mulher do cara. Pronto, tá feito, o cara tá condenado e você nunca mais vai nem ouvir falar desse caso. Não dá, né, gente? Tem que ter ali alguma coisa mais forte para você submeter uma pessoa ao júri popular. E aí o STJ avançou ainda mais, tá, pessoal? O STJ agora passou a entender também que eu não posso também nem levar qualificadora por ouvir dizer. Ah, qual é o motivo desse crime? Ah, ouvi dizer que eles não se bicavam, mas quem que te contou essa história ah, é o que os povos falam na rua. Não pode, gente. Qualificadora ela torna um crime mais grave. E a depender, né, se eu tenho só uma qualificadora, eu posso tornar esse crime né, qualificado aumentando a pena mínima para o dobro. E além disso, ele se torna um crime hediondo. Então eu vou ter uma série de reflexos ali na execução penal. Então, para eu qualificar um crime, meu amigo, vamos provar isso também. Eu costumo explicar para o jurado que todos os elementos que são trazidos pelo Ministério Público, a acusação, as causas de aumento, as qualificadoras, tudo isso o Ministério Público tem que comprovar. Ele não tem que provar sua autoria, não, como alguns jurados às vezes acham que é. Aprovou o autor, está condenado. Não. Tem que comprovar tudo e é por isso que cada uma coisa dessa é objeto de um quesito separado. Ok, pessoal? E aí, quando o juiz pronunciar, ele tem que ser lacônico, tá? Muito contido no que ele vai falar, ele tem que explicar por que, que ele está efetivamente né, pronunciando, né? então ele tem que dizer: Olha, eu estou pronunciando porque eu vi esse elemento, eu vi esse outro elemento, e eles apontam para uma possibilidade de autoria, né? indícios de autoria. E aí ele tem que tomar muito cuidado para não fazer nenhum tipo de juízo de certeza, porque se ele fizer um juízo de certeza, essa decisão é nula porque ela conta com excesso de linguagem. Né? Então o juiz ele não vai julgar o caso. E a pronúncia ela é uma peça obrigatória que é entregue para o jurado. Então imagina o jurado pegando essa pronúncia e começando a ler lá, e o juiz falando assim: esse cara aí matou mesmo porque tem prova aqui. olha só o que a testemunha falou. Não tenho dúvidas, em caminho para julgamento. Esse cara tá julgado, né? Então o que o juiz tem que fazer é, é há indícios de autoria, tendo em vista que a testemunha tal falou isso e a testemunha tal falou isso. Ponto. Acabou, tá? Não faz juízo de valor. Se fizer juízo de valor Está maculando aquela sentença ali por excesso de linguagem. Mas ele também não pode, pessoal, deixar de enquadrar o crime, né? Então, explicar por que, que ele está colocando como um crime doloso contra a vida, explicar por que, que ele está reconhecendo a existência de uma qualificadora, quais são os elementos dos autos que suportam, porque se ele não tem nenhum elemento, ele tem que afastar a qualificadora, porque ela é manifestamente improcedente, e também tem que indicar as causas de aumento e também colocar quais os elementos em que elas se suportam. O crime conexo, pessoal, ele não vai fazer uma análise sobre isso. Ele vai então encaminhar junto com o crime doloso contra a vida se ele perceber então que é o caso de pronúncia. O artigo 403 então prevê que o juiz fundamentadamente pronunciará o acusado se convencido da materialidade do fato e da existência de indícios suficientes de autoria de participação. A fundamentação da pronúncia, pessoal, limitar-se-á à indicação da materialidade do fato e da existência de indícios suficientes de autoria de participação. Devendo o juiz declarar o dispositivo e especificar as circunstâncias qualificadoras e as causas de aumento. Então, pessoal, lacônico é o nome do juiz nesse, nessa decisão. E aí, eu tive, então, né, um, um encerramento do sumário da culpa e eu tenho aqui a possibilidade de recursos. Aqui eu vou passar bem rapidamente, tá, pessoal, porque a gente vai falar na frente lá sobre o recurso que tem efetivamente da decisão dos jurados. Mas a gente já teve prova de concurso cobrando de forma bem, bem objetiva. Qual o recurso que cabe de cada uma dessas decisões? E é importante que vocês saibam que o artigo 416 ele vai tratar especificamente do recurso de apelação nessa primeira fase e os demais vão estar lá no 581. Então, cabe a apelação, pessoal, da impronúncia e da absolvição sumária. Então, basicamente, vai caber a apelação daquelas decisões que vão encerrar o processo, seja fazendo coisa julgada material ou não. Então, encerra o processo porque eu não tenho prova, porque eu provei que o réu não é o culpado. Essas duas decisões aqui, então, elas vão ensejar o recurso de apelação. Agora, se o processo for continuar de alguma forma, vai caber recurso em sentido estrito. Então, eu acho que essa é uma forma bem fácil de vocês se lembrarem na hora da prova. Acabou o processo, mesmo que lá na frente eu possa começar de novo? Apelação. Pode continuar, ou aliás, o processo vai continuar, ou porque vai a júri, ou porque vai responder por um não doloso contra a vida, que é o caso da desclassificação. Recurso em sentido estrito. Certo, pessoal? Então, apelação quando acabar o processo, encerrei, arquivei o processo. E recurso em sentido estrito quando o processo for dar continuidade. Lembrando que a impronúncia, ela não faz coisa julgada material. Tá bom? Então, aqui, recurso em sentido estrito no caso dessas duas decisões em que o processo segue. <coughs> Ponto importante, tá, pessoal? Eu trouxe esse precedente aqui porque a gente já está entrando, então, agora na segunda fase. A gente vai considerar que então, ignora as outras decisões e vamos considerar só a pronúncia. Teu réu foi pronunciado, ele vai a júri. E agora, o que, que a gente tem que se preocupar? Primeiro, agora o julgamento ele vai para júri popular. Então isso significa que todos os elementos, eles podem favorecer o acusado, e é por isso que eu tenho plenitude de defesa, mas também podem prejudicar. Então elementos externos, eles também prejudicam. Agora há pouco eu estava fazendo uma live sobre a Boa lá no Instagram, arroba as defensoras. E eu estava falando justamente sobre o impacto negativo que pode ter a atuação desmedida de uma das partes, então o Ministério Público que é, atua de forma desmedida e desrespeitosa, ele tem uma. ele passa uma impressão ruim para o jurado, o advogado de defesa também que confronta de alguma forma mais grosseira ou mais desrespeitosa, ele também pode ali então estar encaminhando a condenação do seu cliente. Percebam, a simpatia dos atores do processo não deveria estar em julgamento, né? A gente está julgando um fato. Mas esses elementos externos, eles acabam todos tendo influência em como o jurado vai decidir em relação a uma tese ou a outra. E aí, nesse contexto, pessoal, é importante que a gente tenha aqui é, consciência de que o uso de algemas e os trajes de presídio, eles interferem negativamente na percepção dos jurados a respeito da pessoa que está ali sob julgamento. Então, eles interferem negativamente por quê? Porque o uso de algemas, ele dá uma impressão de periculosidade, né? Então eu vejo uma pessoa algemada com quatro agentes de escolta em volta dele. Eu vou falar: falar o que esse cara é perigoso, né? Esse cara é bandido. Isso já gera uma aura de criminoso ali. Então, naquela pessoa que tá respondendo ao processo, mesma coisa com traje de presídio, né? Aquelas, aqui no DF a gente tem as roupas todas brancas, mas tem estados, por exemplo, que usam aquela roupa laranjinha. É um estigma um muito grande, né, pessoal. Um dia desse, eu tava saindo da Defensoria Pública e eu passei ali na, na frente da, de uma um ponto de ônibus que é logo saindo da Papuda, que é o sistema penitenciário aqui do DF. Aí tinha aquele monte de preso né, que tinha sido colocado em liberdade, todos com a roupa branca de presídio. Pergunta se alguém queria ficar lá naquela parada de ônibus com eles. Não tinha nenhuma alma, alma viva além deles ali. Por quê? Porque gera um estigma. As pessoas não querem, né, as pessoas querem distância, elas não se identificam naquela pessoa. É nesse contexto, então, que o STJ tem admitido reiteradamente, primeiro... Que o uso de algemas não seja feito a não ser quando é excepcionalmente necessário, e aí tem que estar fundamentado, mas isso aí já é súmula vinculante 11 do Supremo Tribunal Federal. E o segundo, que o réu possa usar as suas próprias vestes quando for se apresentar em plenário. Ele pode escolher que roupa ele quer usar, a melhor forma de se apresentar perante os jurados, para evitar que mais esse elemento, que nada tem a ver com os fatos, possa interferir negativamente no resultado do processo. Ok, pessoal? Então, ó, STJ aqui, 2017, 2019, mas são decisões que têm, então, se reiterado. E aí a gente vai para a sessão plenária. Antes da sessão plenária, a gente tem dois momentos processuais, que é o momento do 422 do CPP, que é um momento de preparação do plenário, em que eu vou indicar hall de testemunhas, que lá no, no, na resposta da acusação era 8, agora a gente cai para 5, porque eu vou filtrar melhor quem são. Né? Ah, mas no caso da boate Kiss tem um monte de testemunho. Casos de grande complexidade admitem uma flexibilização dessas regras do jogo. O juiz pode admitir mais testemunhas do que aquele rol que está previsto em lei quando for do interesse do caso. E Ele pode admitir até mesmo né, como a famosa testemunha do juízo. Né? Então não tem problema extrapolar o rol de testemunhas. Lembrando que o rol também ele é por acusado, não é um rol para acusação e um rol para defesa. Ele é por acusado. Esse 422 vai preparar o plenário e a, via, a regra é que esse plenário aconteça no mesmo lugar onde tramitou a instrução. Mas é obrigatório? Não necessariamente. Caso da Boate Kiss, o julgamento foi desaforado para que corresse em Porto Alegre, porque em Santa Maria os réus já estariam condenados. Então, antes do julgamento eu posso ter o desaforamento e o desaforamento não é do processo. O processo continua fisicamente, né? Continua tramitando, por exemplo, lá em Santa Maria. Então, o processo da Boate Kiss ele não foi é, objeto de declínio de competência lá para Porto Alegre, não. Ele continua tramitando em Santa Maria. Só o julgamento é que vai acontecer ali, então, na comarca da capital, porque se entendeu que, dentre as comarcas mais próximas, aquela era a mais próxima, onde os motivos ali que ensejariam necessariamente a condenação efetivamente dos acusados não estariam presentes. Se entendeu que os jurados ali estavam aptos a serem mais imparciais do que aqueles que estão lá em Santa Maria, então. Tá certo, pessoal? Eu posso ou não ter essa etapa de desaforamento, a regra é que não exista, mas em casos com uma grande repercussão como essa, antes do julgamento, entre o 422 e a sessão plenária, eu desaforo, certo? E aí a gente chegou na sessão plenária. Sessão plenária, então, ela começa né, com o pregão, a gente vai ter, então, o número mínimo de jurados presentes, que é o número de 15, e a gente vai ter, então, o pregão anunciando o julgamento e sorteia-se o conselho de sentença. Quem que é conselho de sentença, pessoal? São os sete jurados, tá? Então tem um dispositivo do Código de Processo Penal que fala que aquele que integrou o conselho de sentença não poderá estar na próxima lista anual, né? E muita gente se confunde porque acha que é o jurado que entregou, integrou a lista. Não, para que eu não possa ser sorteado novamente para o ano seguinte, eu tenho que efetivamente ter exercido o papel de jurado. Eu fui sorteada pelo Conselho de Sentença. Ah, mas esse júri teve a dissolução do Conselho de Sentença. Não tem problema, eu integrei o Conselho de Sentença e se foi dissolvido foi por outro motivo. Mas a partir do momento em que eu integro o Conselho de Sentença, eu estou então impedida para figurar na lista de jurados para o próximo ano. Sorteei os sete jurados, né? Como é que eu faço para chegar nesse sete jurados? Como é, que é, como é que é essa recusa? Como é, como é que é essa, essa escolha? Bom, cada parte tem o direito a três recusas, tá? E motivadas. Então, eu não preciso dizer por que, que eu estou recusando. Então, é uma estratégia defensiva, por exemplo. Eu posso pesquisar e verificar é, jurados que têm um posicionamento mais punitivista. e Eu já não vou querer esse jurado e eu tiro ele pela defesa. Já o Ministério Público pode afastar, por exemplo, aqueles jurados que têm um posicionamento mais religioso, porque pode achar que eles podem ser mais complacentes com o réu. Então, tudo é questão de estratégia de defesa, né? E aí, cada um pode recusar três jurados sem dizer o motivo. Mas eu posso também recusar jurados de forma motivada. Por exemplo, eu fiz minhas pesquisas e eu vi que, na verdade, aquele jurado ele trabalhou com a vítima em algum momento. E o jurado, ele não necessariamente ele vai indicar isso, ele pode não falar. Mas eu que fiz o meu dever de casa, eu vou falar ó, assim, oh, Excelência, esse jurado aqui, ele não pode participar porque ele trabalhou com a vítima, eu tenho aqui a prova. É como se você estivesse alegando uma suspeição do jurado, e aí isso é decidido na hora, e se for reconhecido, ele é afastado do conselho de sentença. O direito das três recusas, pessoal, é por acusado e não por defesa, tá? Então não é pra todo mundo. O acusado é que tem direito a três recusas, cada um dos réus tem direito a três recusas imotivadas, sob pena de violação da plenitude de defesa. E aí a gente corre o risco de acontecer o que se chama de estouro de urna. Tem algum tempo que isso não é cobrado em concurso público, mas já foi cobrado algumas vezes. E eu acho que quando isso aqui costuma cair, o pessoal fica meio desesperado, né? O que é estouro de urna? O estouro de urna nada mais é do que perceber antecipadamente que eu não tenho jurados suficientes. E que se eu continuar ali recusando, escolhendo e sorteando, eu vou acabar não conseguindo formar o conselho de sentença e eu vou perder uma sessão de julgamento que foi previamente designada. Então, o magistrado ele tem que ter esse feeling quando ele perceber que é o caso de mais de um acusado e que, se ele for continuar sorteando, opa, aí, parece que vai gastar. Eu tive um julgamento que eu fiz em que a gente quase quase acabou num estouro de urna: eram dois réus, né, cada um com uma defesa, Ministério Público, e uma série de jurados começou a se recusar porque conhecia a vítima, conhecia o acusado. E aí eram recusas motivadas, eles não podiam fazer parte do conselho de sentença porque eles eram parciais. E aí a gente foi vendo, meu Deus, vamos perder esse júri agora, né? Mas ao mesmo tempo você não pode deixar de exercer um direito que efetivamente é um direito do acusado e se você não exercer, pode vir a prejudicá-lo. Então, se for o caso de aparecer um, uma, um jurado que você precisa recusar, você não pode abrir mão desse direito só para ter a acessão. E aí, a gente conseguiu fechar e a gente foi até o último jurado, né? Morrendo de medo ali de que esse jurado falasse assim: silêncio, então, tem uma questão aqui que eu queria falar. Não, deu certo. No último jurado, a gente fez o conselho de sentença. Mas a ideia é: se eu percebo que vai ter estouro de urna, o que, que eu, juiz-presidente, devo fazer? Desmembro o julgamento. E aí, a lei fala que eu julgo primeiro o autor e depois eu jogo então, o partícipe. Olha só: a separação do julgamento somente ocorrerá. Se em razão das recusas não for obtido o número mínimo de sete jurados para compor o Conselho de Sentença, determinada a separação do julgamento, será julgado em primeiro lugar o acusado a quem foi atribuída a autoria do caso. Ou em caso de coautoria, aplicará o critério de preferência do artigo 429 desse código. E aí o 429 vai trazer uma série de regras de, de preferência né, para designação de plenário. Que eu vou aplicar aqui também. Por exemplo, quem está preso há mais tempo, né? Então, ele vai trazer lá uma série de regras que vai ser aplicado de forma subsidiária aqui. Ok, pessoal? Outro tema polêmico, abandono de plenário. A gente falou sobre isso no podcast, inclusive, essa semana. A quinta turma tem rechaçado a postura de abandonar o plenário do júri como tática de defesa, considerando se tratar de conduta que configura, sim, abandono processual, apto, portanto, a atrair a aplicação do, da multa do artigo 265 do Código de Processo Penal. No que concerne a questão institucional, então aqui ele está falando da defensoria pública, esse caso aqui, então, foi um defensor público que abandonou o plenário. Entendo que o defensor público, em sua atuação na defesa de pessoas hipossuficientes, Exerce munos público em nome da defensoria pública. Assim, as sanções aplicadas aos seus membros nesse contexto devem ser suportadas pela instituição, sem prejuízo de eventual ação regressiva, a caso verificado excesso nos parâmetros ordinários de atuação profissional com abuso do direito de defesa. Eu não sei se vocês já ouviram falar em abandono de plenário, mas essa era uma estratégia bastante conhecida, né, que hoje não tem sido muito utilizada, justamente por conta desses precedentes aqui do STJ em que percebendo que uma nulidade ocorreu, uma nulidade que é grave para a defesa, e percebendo que essa nulidade não será reconhecida pelo magistrado e que há chances de que ela não seja reconhecida pelo tribunal, ela pode trazer efeitos ali, então, é, irrecuperáveis para a defesa, alguns defensores, então, optavam por abandonar o plenário, já que não há possibilidade de se realizar o plenário sem a presença da defesa técnica. Então, automaticamente, obrigatoriamente, a gente teria uma redesignação desse julgamento para uma outra data. E aí, nessa outra data, eu poderia sanar, então, essa irregularidade. Pode ser, por exemplo, uma quebra da incomunicabilidade do jurado. Né? Um jurado, uma vez, falou no meio da minha fala, questionou minha, minha tese, disse que eu estava mentindo, basicamente. Né? Não vou entrar em detalhes, mas disse que a minha tese era furada. E ele quebrou a incomunicabilidade. Percebam, é, se eu não reconheço essa nulidade para dissolver o Conselho de Sentença e ela perdura no processo, existe grande chance de ele ser condenado e de o Tribunal de Justiça manter essa condenação, porque eles entendem hoje que mesmo as nulidades absolutas, elas demandam uma comprovação do prejuízo. É né, o princípio do padre nulite sangrife. Vocês conseguem perceber o tamanho do prejuízo de continuar esse julgamento? Né? Se essa nulidade não for reconhecida, ele, será, ele continuará condenado. E ele continuando condenado, né, a gente não sabe o grau que aquilo interferiu, por exemplo, na cognição do jurado e na manifestação de vontade dele no motivo pelo qual efetivamente ele foi condenado. Então era uma estratégia de abandono de plenário, uma estratégia necessária para que determinadas nulidades não se. É, não, não prevalecessem indeterminadamente né, para que eu pudesse garantir de fato que não ia ter prejuízo para o acusado. O STJ não tem admitido mais o abandono de plenário e ele tem aplicado multa processual, multa do artigo 265, para aqueles profissionais da defesa exclusivamente, olha só a violação da paridade de armas, que abandonam os plenários, então, tá? Independentemente desse abandono ser motivado ou imotivado. E essa multa pode chegar até 40 salários mínimos, salvo engano. Né? Eles equipararam, então, o mero ato de abandonar um, um, um ato processual, né, um abandonar um plenário. Seria a mesma coisa que abandonar o processo como um todo e aplicar uma multa. Nesse caso, originalmente, a gente tinha um mandado de segurança, e nesse mandado de segurança, a multa foi aplicada na pessoa do defensor público, que abandonou o plenário. Houve então um recurso em mandado de segurança, e esse recurso foi julgado é esse precedente que eu trouxe para vocês. E nesse recurso em mandado de segurança, o STJ entendeu que, na verdade, essa multa deve ser suportada pela defensoria pública, já que o defensor público ali, não está atuando de forma privada, no seu próprio interesse pessoal, mas atua em nome da instituição. E que somente no caso de demonstração de abuso do direito de defesa, né, ou, ali um, um dolo, por exemplo, né, uma má fé do, do defensor público, aí sim o, o órgão tem o direito de entrar com uma ação regressiva para que essa multa, então, seja imputada a esse defensor público. Tá? Então basicamente é pode abandonar plenário? Pode, mas vai tomar multa. Esse é o posicionamento do STJ. E o Ministério Público pode abandonar o plenário? Pode, mas não vai tomar multa porque não tem previsão legal de multa para o Ministério Público. Paridade de armas mandou lembranças, né? A gente vai ter a instrução em plenário. E eu trouxe aqui então essa novidade para vocês, né? Que tem sido objeto de várias intervenções, inclusive no caso da Boate Kiss, que é o artigo 474A. Que foi inserido, pessoal, por essa lei aqui, né? Lei 14245, que é ficou conhecida como a Lei Mariana Ferre, né E eu já tive a oportunidade de comentar essa lei lá no As Defensoras, no podcast, no Conjô, que foi uma lei que trouxe algumas limitações à plenitude de defesa. Né? Olha só o que o artigo 474 prevê. Durante a instrução em plenário todas as partes e aí a gente vai ver que não limita só a defesa, mas todas as partes e demais sujeitos processuais presentes no ato deverão respeitar a dignidade da vítima, sob pena de responsabilização civil, penal e administrativa. Cabendo ao juiz presidente garantir o cumprimento do disposto nesse artigo, vedadas. Lembrando, pessoal, que o juiz presidente também, né, ele é uma pessoa que deve estar aqui também cuidando da dignidade da vítima, ele também não pode violar a dignidade dessa vítima. Então, o que, que ele vai ter que proibir? A manifestação sobre circunstâncias ou elementos alheios aos fatos, objetos e apuração nos autos. E a utilização de linguagem, de informações ou de material que ofendam a dignidade das vítimas e testemunhas. Então, isso traz alguns problemas, né? Porque, por exemplo, o que, que é, é algo que pode violar a dignidade da vítima? Porque percebam: vários casos a gente tem uma acusação em que a defesa do acusado é de que ele agiu em legítima defesa. Então, efetivamente, uma das duas partes está mentindo. O réu, que agora ele está com o réu, ele poderia, na verdade, ser vítima, a depender da versão que a gente adotar como verdadeira para aqueles fatos. Mas para que eu possa convencer o jurado de que o réu é quem está falando a verdade, em algum grau eu tenho que descredibilizar o depoimento da vítima. E como é que eu vou fazer isso? Eu vou buscar as folhas de antecedentes da vítima, eu vou buscar históricos de envolvimentos dessa vítima com situações semelhantes, eu vou ter que trabalhar a reputação dessa vítima na sociedade. Mas como fazer isso com essa vedação do artigo 474? Né, a gente, eu entendo que eu não posso trazer fatos que são completamente incluídos né, fatos que não têm nada a ver com essa história aqui relacionada ao processo. Mas os antecedentes criminais, se eles podem ser utilizados em, favor, em, em, em desfavor do acusado. Se eu posso trazer a folha de antecedentes penais do acusado, eu tenho que igualmente permitir que a folha de antecedentes penais da vítima seja usada para confrontar as versões e, inclusive, em certo grau, sim, questionar a credibilidade dessa vítima enquanto depoente, né, Enquanto testemunho. Fato é que a gente tem esse dispositivo aqui que vai limitar em algum grau a plenitude de defesa, porque vai gerar um certo receio de esbarrar aqui. Esse dispositivo, ele não traz uma consequência específica, então. Vai depender muito do magistrado, né? Vai o que? Vai dissolver o conselho de sentença? Vai gerar uma nulidade? Mas nulidade para quem? Né? A gente não tem muita clareza nesse dispositivo. Mas é importante que vocês percebam que ele tem uns pontos que podem ser cobrados em prova. Primeiro ponto aqui é que ele se limita à instrução no plenário. Então percebam que ele não está no 478, ele está no 474A. Então ele vai aplicar aqui, pessoal, para a fase da instrução. Não aplica para os debates. Então vou botar aqui. Não... Para debates, ele vai se aplicar para todas as partes e demais sujeitos processuais. Então, aqui é para incluir todo mundo: é juiz, é promotor, é defensor, é delegado de polícia que vai ali relatar o inquérito, são os serventuários da justiça. Todo mundo tem que agir com dignidade. Nada de novo, né, pessoal? A gente tem regras de decoro já. A gente não pode revitimizar as pessoas e isso já está constando, inclusive, das leis orgânicas das próprias carreiras efetivamente que atuam ali. O AB tem regra, né? Código de Ética da OAB. Defensoria, Ministério Público e Magistratura têm os seus estatutos ali que já prevêem essa obrigatoriedade de dignidade e decoro. Então, nada novo por aqui. O que eu não posso é impedir que a defesa possa efetivamente trazer fatos sobre vítimas e testemunhas que sejam relevantes para credibilizar a versão do acusado. O Ruggles falou aqui que a pena é de 10 a 100 salários mínimos. Ela estava na cabeça com 40. Mas vejam a desproporção. Pode chegar a 100 salários mínimos essa multa para o advogado. Que efetivamente abandonar uma sessão plenária. Sem noção, né, gente? E o que, que vai ser vedado? Manifestação sobre circunstâncias, elementos e aqui alheios ao fa aos fatos, objetos de apuração nos autos. Eu entendo aqui que a história de vida da vítima, ela não é completamente alheia aos fatos. E a utilização de linguagem, informações ou materiais que ofendam a dignidade das vítimas e testemunhas. Aqui tudo, tudo tranquilo, né? Já tem mesmo que respeitar as pessoas. E aqui é mais uma. Regra aqui que já deveria ser cumprida mesmo independentemente de lei. Essa responsabilidade administrativa civil e penal também a gente vai ter que ficar de olho nisso. Por quê? Porque a responsabilidade penal, como é que eu vou ter responsabilidade penal? Porque a gente está falando aqui de crime contra a honra. Porém, o artigo 142 do Código Penal ele já prevê como uma hipótese de exclusão do crime a ofensa irrogada em juízo pelas partes ou seus procuradores na discussão dos fatos. Então não tenho injúria e difamação. Se eu estou ali ofendendo a outra parte em juízo, tá? Então isso é autorizado pela lei. Então a gente tem uma contradição aqui. Além disso, a gente tem as imunidades aqui que são atribuídas aos advogados, né? Isso tudo tem que ser respeitado na hora de compatibilizar essa norma. A gente vai para os debates, então, que é a fase em que as partes vão sustentar as suas hipóteses. E a gente tem o prazo de uma hora e meia, mais uma hora, né? No caso aqui, então, de. É... De réplica, então tem uma hora e meia para fala inicial, mais uma hora de réplica. E esse prazo vai ser dividido entre Ministério Público e assistente da acusação. Então, fiquem bem atentos aí no caso do boate Kiss. O assistente da acusação, nos debates, ele só fala se o Ministério Público deixar, tá? Porque se o Ministério Público esgotar uma hora e meia, não tem espaço para assistente da acusação. Na instrução não tem essa alimentação, então depois o Ministério Público o assistente pergunta e a gente não tem prazo para as perguntas, né? Mas nos debates... O assistente só fala se o Ministério Público deixar. Se eu tenho mais de um acusado, tudo vai ganhar uma hora. Então, aqui é uma hora e meia, ganhou uma hora. Aqui é uma hora, ganhou uma hora. Virou duas horas e meia, duas horas. Mesma coisa aqui também para a defesa: uma hora e meia, uma hora. Mais de um acusado, duas horas e meia, duas horas. O assistente da acusação ele tem que se habilitar cinco dias antes né, até cinco dias antes da data da sessão plenária para que ele possa efetivamente fazer uso da palavra. O que, que eu não posso falar nos debates, pessoal? Não posso falar da pronúncia ou do uso de algemas como argumento de autoridade. E eu não posso falar do silêncio em prejuízo do réu. Percebam aqui que aqui eu tenho as vedações, mas eu tenho aqui também a forma dessas vedações. Então, eu posso falar da pronúncia? Posso. Eu só não posso usar ela como argumento de autoridade. Fala assim, olha só, até o juiz falou. Não. Eu posso fazer a leitura de trechos da pronúncia. Essa peça, inclusive, ela vai ser oferecida para os jurados, o que eu não posso usar como argumento de autoridade. E o STJ já entendeu recentemente também que o silêncio do acusado pode ser mencionado pela acusação. Ele só não pode ser acusado em prejuízo. E aí eu pergunto: se o réu ficou em silêncio e isso não é conteúdo probatório, qual o outro motivo para o Ministério Público trazer isso para os jurados que não trazer uma impressão prejudicial para ele? Né? Não dá aquela falsa ideia do quem cala consente. Não vejo outro motivo. Então, para mim, a mera menção ao silêncio deveria sim ser reconhecida como nulidade, nulidade absoluta, porque a mera menção já é em prejuízo do acusado naturalmente. Mas o STJ não admite, né? Ele entende que deve ter um plus aí. Eu devo falar de forma aí que vai prejudicar efetivamente o acusado. E eu também não posso falar sobre documentos juntados até três dias antes dos fatos, do fato não do julgamento, que seja relacionado à matéria de fato. Se não for da matéria de fato, se for, por exemplo, uma propaganda, uma, uma reportagem jornalística de um fato análogo, que não é o fato sobre julgamento, não tem vedação. Percebam que o 478 e o 479 são as únicas vedações nos debates. Aquela questão lá da revitimização da vítima e testemunha não foi incluída aqui no 478, então é possível livremente nos debates fazer menção então, a esses elementos, porque no direito penal a gente tem então limitações que são sempre interpretadas de forma estrita. Legítima defesa da honra, pessoal. O, STJ, o STF vedou a utilização da tese da legítima defesa da honra, entendendo se tratar de tese inconstitucional. E ele entendeu que eu não posso nem fazer menção a essa tese, olha só. Firmaram o entendimento de que a tese da legítima defesa da honra é inconstitucional por contrariar os princípios da, da dignidade da pessoa humana, da proteção à vida e da igualdade de gênero e conferir a interpretação conforme a Constituição aos artigos 23 e 25 para vedar a interpretação de que a legítima defesa da honra a legítima defesa abrange também a honra e por fim pessoal não pode a defesa a acusação a autoridade policial e o juízo utilizar direta ou indiretamente a tese da legítima defesa da honra nem nas fases processuais nem nas pré-processuais que é a fase então das investigações sob pena de nulidade do ato e do julgamento. Então aqui o STF trouxe mais uma vedação nos debates. Tá? Então a gente tem aquelas do 478 e tem também essa que foi trazida pela jurisprudência do STF. Temos aí mais dois minutinhos, de produção, para fechar esse conteúdo? Então tá bom. Então não pode falar de legítima defesa da honra. Terminamos os debates, vamos para a votação. O artigo 483 ele traz uma ordem de quesitos, então eu começo perguntando: o fato aconteceu? Materialidade? Depois eu pergunto, o acusado praticou os fatos, autoria ou participação? O acusado deve ser absolvido ou condenado? Então, o jurado absolve o acusado? A pergunta é formulada dessa forma, por expressa previsão legal. Depois, primeiro eu pergunto aqui, causa de diminuição de pena? Pergunto aqui, então, o privilégio, por exemplo, né? Aplica o privilégio? Eu vou perguntar ele antes da causa de aumento. Pessoal, a causa de nulidade absoluta, eu não ter um quesito obrigatório, tá? Então, se faltou algum desses quesitos que é obrigatório, nulidade absoluta. Ou eu ter ali a, a, as qualificadoras e causa de aumento sendo julgadas antes das teses da defesa. Então, a tese da defesa vem antes das teses da acusação. Se eu tenho uma mera má formulação dos quesitos, nulidade relativa. E aí, você pode estar se perguntando, e aí, onde é que entra a desclassificação? Eu não vi essa tese aqui, né, pessoal? A desclassificação ela vai entrar ou aqui ou aqui, a depender de qual a tese mais ampla da defesa. Se a defesa tem tese de absolvição, então, se ela tem, por exemplo, uma tese de legítima defesa, uma tese de negativa de autoria, uma tese de clemência que seja, eu vou julgar, então, o quesito absolutório antes de decidir a respeito da desclassificação. Por quê? Porque se eu voto primeiro a desclassificação e o jurado entende que não é um doloso contra a vida, eu afastei a competência dele. Se eu afastei a competência dele, ele não vai julgar o quesito absolutório genérico, que é um quesito obrigatório. Então, se eu tenho tese de defesa mais ampla, primeiro eu volto à absolvição. Se eu não tenho, primeiro eu volto à desclassificação. Na sentença, eu vou ter a condenação ou a absolvição. E nesses casos aqui, então, o juiz vai fazer a sentença e a dosimetria, né? Dosimetria no caso de condenação. Se eu tenho a desclassificação, pessoal, aqui nesse momento é o juiz presidente que já vai definir qual o crime remanescente, ou até mesmo se tem algum crime remanescente. Pode ser que não tenha crime. Então vamos dizer que a gente tem, por exemplo, uma tentativa com uso de arma branca, em que eu desferi golpes, mas eu não cheguei a atingir a pessoa. Não tem um crime aí, né, é diferente do disparo de arma de fogo ou do porte de arma de fogo, que vai ser o crime remanescente no caso de eu ter então uma desclassificação. E o crime conexo, ele vai ser julgado aqui também, né? Se eu tenho condenação pelo conselho de sentença, quem vai decidir é o jurado. Se eu tenho absolvição pelo conselho de sentença, o jurado decide. E se eu tenho desclassificação, quem vai decidir o crime conexo é o juiz, tá? Porque o jurado entendeu que não é competente. O STF entendeu, ele está decidindo ainda esse RR, recomendo que você coloque no push, mas tem posicionamento da primeira turma entendendo pela possibilidade de execução provisória da pena, tá? Então a turma do ministro Barroso. Porém a gente teve a ADC 434454 que veda a execução provisória da pena após a condenação em segunda instância. O artigo 492 é importante que vocês leiam porque ele admite a execução quando a pena foi igual ou superior a 15 anos, tá? Então esse dispositivo ele está vigente. E a gente só vai ter o afastamento dessa execução provisória quando o juiz presidente perceber ali, né, que a gente tem uma questão substancial que pode ser alterada pelo juiz e levar plausivelmente à revisão da condenação. É o que eu chamo de juiz esquizofrênico, que acabou de condenar, acabou de fazer a sentença, mas ele acha que a sentença dele não vai colar, né? E o Tribunal, ao receber o recurso, também pode dar efeito suspensivo a essa execução provisória da pena quando ele perceber que pode haver uma, uma alteração substancial nessa, nessa condenação. Recomendo que vocês façam a leitura do artigo 492, tá bom? A apelação também ela cabe aqui de fundamentação vinculada. Vale a pena vocês saberem essas hipóteses aqui. Não vai dar para entrar em detalhes. E eu deixei aqui alguns slides. Esses slides vão estar aqui no conteúdo. Não vou conseguir abordar todos, mas é interessante que vocês saibam esses precedentes aqui do STF. Tá bom, pessoal? É... Qualquer dúvida que ficar, a gente não conseguiu concluir esse conteúdo. O Tribunal do Júri realmente é um conteúdo muito extenso para falar em uma hora. Mas se vocês ficarem com alguma dúvida dos slides que eu ainda não tive a oportunidade de conversar, me manda direct no Instagram, que eu esclareço também para vocês antes da prova. Tá bom, pessoal? Espero que vocês tenham gostado desse conteúdo. O Tribunal do Júri é sempre um tema muito importante. E desejo a vocês uma excelente prova. E a gente se vê na revisão de véspera.